Sua biblioteca tem seus dois livros preferidos ou uma coleção de mais de 1.000 publicações? Não importa. O importante é a sua relação com esse universo feito de papel, letras e muitas histórias. Eu comecei mesmo a gostar de ler livros quando entrei para a minha primeira creche, eu tinha 5 anos, e lá tinha uma pequena biblioteca. E eu gostava de olhar as imagens e criar histórias com essas imagens, com essas figuras. Quando eu comecei a ganhar mesada, inclusive eu comprei meu primeiro livro aqui, com a minha mesada, numa Bienal do Livro, 2002, Romeu e Julieta. E desde então, todo o dinheiro que eu ganhava, eu comprava um livro. Até que eu comecei a trabalhar com meu primeiro emprego, eu tinha 19 anos, e todo o meu dinheiro era com livros. E um livro leva outro, eu lia um que indicava outro. E desde então, todo mês eu compro de 3 a 4 livros. Assim, sempre cresce, eu comprei um Kindle, que é um livro digital, mas eu continuo comprando físico. Por isso que eu tô aqui. Já deu para perceber que a leitura é uma poderosa ferramenta de transformação, né? Mas você sabia que também pode ajudar nesse processo? É que durante a Bienal, uma campanha vai arrecadar livros para a Edisca e também para algumas unidades prisionais do Estado. Saiba como participar. Eu estou aqui no stand da Secult, do meu lado está a Mileide Flores. Ela está organizando aqui uma ação muito bacana, né, em parceria com a Bienal, de doação de livros. Mileide, fala um pouquinho para a gente como funciona essa ação da Secult. Olha, é uma ação da Bienal do Livro, né, em dois parceiros nossos. Um que a gente está fazendo as Bienal fora da Bienal, outro foi a abertura da nossa Bienal ontem com o Edisca. Né? Nós sabemos da situação, por exemplo, das bibliotecas do sistema prisional e nós temos uma parceria com a Secretaria da Justiça dentro de um projeto chamado Remissão de Pena pela Leitura. Então nós fizemos doação de livros, tudinho para eles, tem um grupo que já leu todos esses livros, já estão fazendo o trabalho de remissão e a gente resolveu, né, juntamente com a Secretaria da Justiça, fazer uma campanha de doação de livros, né, tanto para as bibliotecas do sistema prisional como para a biblioteca do Edisca, né, que são bibliotecas que têm um acúmulo de leitores muito grande, mas que também estão defasados dentro do seu acervo literário. É uma ação que ela é voluntária, a gente está com uma Bienal que é totalmente gratuita, as pessoas podem trazer o livro de casa, podem comprar e fazer a doação, aqui na Bienal, entregue na secretaria da Bienal, que a gente, ao final, entregará ao sistema prisional e ao Edisca, que também tem uma biblioteca que atende a quase 200, né, 200 jovens, né, e ali eles passam o dia dentro do seu afazer artístico, mas também do seu afazer de terminar uma lição que trouxeram ainda da escolar. Muito bacana, obrigada, Mileide. É a TVC na Bienal do Livro. E se você pensa que as atividades da Bienal estão restritas aqui ao centro de eventos, está muito enganado. Tem programação até dentro do mar. Dá uma olhadinha. Olá, é isso mesmo. Olha só, se tem Bienal do Livro no centro de eventos, tem também programação fora. São aproximadamente 12 espaços espalhados pela cidade de Fortaleza. Praia do Titãzinho, Poço da Draga, Pirambu, esses são alguns dos espaços. Para a gente falar sobre a Bienal fora da Bienal, a gente conversa agora com o Júlio Lira, que é coordenador e curador dessa Bienal fora da Bienal. Como é que será aí essa programação todinha? Em cada lugar desse tem uma situação diferente. No Titãzinho a gente tem o escritor André Neves conversando e desenhando. Ele é ilustrador, então a gente vai estar na areia da praia conversando sobre os seus livros. Né? Então, e o acesso é livre, é só chegar e participar. Nós vamos ter também um outro no Pirambu, na Vila do Mar, no Espigão do L. Esse é dirigido para nadadores e surfistas. A gente vai ter um escritor dentro do mar, numa conversa dentro da água. É uma forma de unir a literatura com o ambiente onde é realizado? É uma interação, é um trabalho também de artes visuais, onde o lugar onde acontece, o contexto das relações onde acontece, também é muito importante. E como é que as pessoas vão poder participar?
Olhando a programação da Bienal, em quase todos é possível, né? A gente tem um que acontece dentro de um presídio, que esse obviamente não é possível, mas em todos os outros é entender qual é o horário, onde acontece e chegar por conta própria. Ok, obrigado, Júlio. Então, portanto, está aí mais uma novidade na Bienal do Livro que acontece aqui em Fortaleza. Essa aí é a Bienal fora da Bienal. O TVC na Bienal está terminando, mas o evento de maior celebração do livro no Ceará segue até o próximo dia 23. Se você ainda não esteve aqui, dá tempo. Traga a família, os amigos, venha. A programação completa você encontra no site da Bienal, www.bienaldolivro.cultura.ce.gov.br. Você não vai se arrepender. Até amanhã.